Bom dia, gente. Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui, ó, na Bahia, aqui, ó, ventando bastante. Esses dias atrás deu um vento tão forte aqui que até o pé de jambo ali derrubou. Olha pra aí como o vento tá forte. Muito perigoso esse vento. Pra isso. Você tá assistindo o vídeo aí, deixa o like no vídeo aí, comente, se não é inscrito aí, se inscreva. É a força da natureza aí, ó. Teve um dias atrás aí que deu um vento tão forte aqui que até a barcaça da casa. A barcaça em cima da casa, a barcaça saiu de cima, uma parte saiu de cima da casa. Deu maior trabalho para botar no lugar. Então é isso aí, gente, mostrando um pouquinho aqui da força da natureza aqui, do vento. Você que assistiu o vídeo aí, deixa o like, comenta. Quem não é inscrito aí, se inscreva, valeu. Valeu aí, tchau, tchau.